Então, amigos do canal, será que deu peixe? Eu acho que não saiu nada, não. Saiu peixe, saiu peixe. Saiu peixe, pescador dos anjos. Mais ou menos. Saiu peixe, Didi Fischer. Pô, tá muito fraco. Saiu peixe, Carlinhos. Legal, hein? Acho que não saiu, não. Às vezes dá até um desânimo continuar vindo pra esse mundo. Ai! Será que deu peixe? Será que deu peixe? Isso aqui é um baiacu, cara. Ó. Isso aqui é um baiacu. Ó. Ó. Ó, o Didi Fischer, a irmã medindo ele, ó. Ó, será? Será que deu peixe? Deu não, né? Fiquem aí! Fiquem aí! Muito xerelete, olho de cão. E aqui, ó. Ó, balde cheio. Balde cheio. Ó, não percam a conta, não, ó. Olha o tamanho do xerelete. Não é porque é pequeno, não, aqui, ó. Dois palmos, olho de cão com um palmo e meio, aí, ó. Ó. Ah, o baiacu nem se fala. Ó. Fiquem aí pra ver um vídeo nesse paraíso aqui. Vai começar o vídeo. Vai começar o vídeo. Fiquem aí. É muito peixe. Então, o peixe parou, olha lá, pescador dos anjos e Carlinho lá, ó, lá na ponta do chapéu, mas o peixe parou. Só que o Didi Fischerman veio pro lado de cá, parece que achou o peixe. E aí eu tô indo pra lá. O peixe... às vezes não tá batendo de um lado, ele para de bater. Agora vem pro outro lado aqui, ó. Vamos ver. Vamos ver o que que tem aí. Olha lá, aí. Por onde sobe aí, Didi? Tô indo. Bom, amigo do canal, entrando com metal de novo. O Didi veio pra cá, achou o peixe aqui, lá na cabeça do chapéu, tinha parado. Vamos ver. Vamos ver o que que sai aí. Vem pra cá. Muito peixe. Ó, aqui é melhor que lá.
vez ainda. Ó. Aqui não tem não, aí. É dois, cara, aí. Aí, é dois de uma vez, ó. Ó, é muito peixe. Deixe seu like, se inscreva no canal, começou. Muito peixe. Muito peixe, muito peixe. Aqui ainda é melhor do que lá. É porque eu não conhecia, cara. É a primeira vez que a gente tá desse lado aqui. Eu falei que você sai da pé a pé de lá, não? Mas não dá, não, cara. Tá bom, tudo. Até a manchou aqui é melhor, cara. Melhor? Aqui. É, se não você não tem água aqui, não, ó. Ó, aqui. Peguei dois, cara. Vamos pra onde? Qualquer lugar aqui. Tem que ser pra frente. Tem que ser pra cá. Não, aqui não. Qualquer lugar. Pelo jeito que tá batendo aqui. Dois de vez? Bateu no recorde? Dois, pô. Bateu no recorde. Vem pra cá, cara. Que tamanho? 15, 10? Isso aqui é 15. Deixa afundar, ó. Telefone pra lá, ó. Telefone pra lá. Tem muito peixe aqui. Olha que bacia. Bate de lado, parece que é um peixe maior, ó, todo mordido de peixe grande, ó. Aí, mostra aqui, meu bebê, aí, ó. Aqui. Ó, todo mordido de peixe grande aí. As mordidas, ó, de peixe grande. Graçainha grande. Aí, baby, as mordidas. Aí, foi eu virar a câmera pra você, o peixe entra aqui. Aí, é só virar a câmera pra ele, ó.
Aí, ó. É só jogar e deixar descer. Achamos o peixe, hein? Eita! Pô, ó. Toda hora tem aí, ó. Eles estão ladeirando a terra, Didi. Didi, esse fudeu, peguei pelo olho, ó. Tadinho, ó. Ó, olha lá. Acho que é minha linha, não? Pô, se ficar aí, trocar assim, já era. Perdeu hoje. Aí, ó. Tá cheio de peixe aí. Ó, peguei, ó. Ó, é só vir na manha, cara. É devagarinho. Vem pra cá que eu vou. O que que você tá usando? Tem que tirar isso aí. Vem pra cá que eu vou te dar uma coisa aqui. Valeu pra mexer de 10. Você falou que tem, pô? Aqui eu achei o último peixe na marinha. Era o último meu vermelhinho. Aí tá pegando o peixe pra mim. Aqui tá, ó. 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 Vai ficar toda hora aqui. O que você tá usando? Tá errado. Se não tá batendo peixe aí, tira. Vem pegar uma pindoca aqui. Ali, velho. Cadê? Vem, vai. Cadê? Só parar? Vem, vai. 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 Viu? Olha, esqueci aqui, pô. Só tá batendo aqui. É muito peixe pro canal. Olha o metalzinho. Didi Fisherman, achou de novo o peixe, ó. É muito. Aí, já bateu nele aqui também, ó. Aí, já tá nele aqui também de novo, ó. Sem corte. Saiu, Didi? Muito peixe, cara. Deixa eu ver aqui, cara. Nesse caso aí, se tu tiver com aço, tem que tirar. Aí, ó, de difícil. A gente igual o fogo lá no lugar desse. Aqui é melhor que faz o chuva pra ligado aqui, ó. Ó. Pescador dos anjos, ó. É muito peixe. Pescador dos anjos é brabo demais. Muito peixe, já foi embora. Isso que tá bom. Sai peixe, tanto que tem aí, ó. É muito peixe.
É muito peixe, né? Liga ela aí, baby. Tirou o aço? Liga, liga. O aço. Carlinhos, deixa eu afundar. Aqui, ó. Matei muito, Carlinhos. Meu último espinho vermelhinho. Meu último vermelhinho aqui. Tá pegando aqui, ó. Bota aquela pindoquinha só pra tu ver aqui, ó. É aqui que eles estão, não é lá fora não. É aqui. É aqui, ó. Só tirar e jogar a pindoca aqui, ó. Ó, tu quer ver? Eu vou botar a pindoca, vou pegar o topo. Aí. É muito, cara, é muito. Agora abriu a porteira. Agora abriu a porteira. É um atrás do outro. Muito peixe. Depois do nevoeiro vem a bonança. Aí. Muito xerelete. Xerelete grande, baiacu. É uma festa. É uma festa do peixe. Ó. Pescador dos anjos. Tô falando, ó. Didi Fisherman lá em cima, lá, ó. Bota pra cima, garota. Aqui, pescador dos anjos aqui, ó. Já tirando. Que é isso aí, pescador? Xerelete aí, ó. É muito peixe pro canal, ó. É muito xerelete. Olha lá, ó. Didi tirando lá em cima, ó. Xerelete. Mais um aí, ó. Vem me perseguindo, Didi. Baixa o peixe aí pra ir pra dentro. Aqui, ó. Show, show! Vai! Aê, galera! Aí, agora foi pra cima, mano! Do outro lado! De lado? Mundo.
rapá! É jig-head! Ó, ó! Eu vou ensinar vocês a pegar! Ó, ó o borradão! Toda hora, toda hora! Vou ensinar vocês! Jig head! Jig head, ó! Aí! Olha o tamanho! Acabei de pegar uma graçainha, agora peguei! Mudei pra jig head! A turma tava desanimada ali, ó! Toda hora tem, Jig! Toda hora! É jig head, rapaz! Eu vou ensinar vocês, hein! É toda hora, é dois arremessos, dois pisos. Aê! Caraca! Aê! Galera, olho de cão, o cromejig, ó, vitelo, ó, vem pro nosso mundo. Esse bicho adora o jig head. Olha o tamanho do olho de cão. Agora ferrou, que a gente já tava indo embora. Olha como é que engole o jig todo. Ah. Aí. Muito, ó, estão aqui. Estão aqui, o cardume é bom. Valeu, Didi, dá uma filmada no visual aí, Didi. Caraca, mané. Só foi falar que ele adora esse camarão. Desliga. Amigos do canal, pescaria excepcional. A gente ainda não tinha pescado desse lado. A gente ainda não tinha pescado desse lado. Olho de cão, baiacu, xerelete, muito xerelete, graçainha. Todas as iscas usadas, jig head, jig sapinho, metal, plug, tudo. Usamos tudo. Aí, ó os matadores aí, ó. Olha os matadores aí. Vem pra cá, bem. Vou botar aqui em cima aqui. Ó. Ó o paredão. 360. Paredão do Jurassic Park aí, ó. Uma coisa louca. Coisa maravilhosa. Vem pro nosso mundo. Vem pro nosso mundo. E aí, gostaram? Vem pro nosso mundo, isso aqui é um paraíso. Vamos agradecer a Papai do Céu essa maravilha toda. Deixe seu like, se inscrevam no canal. Até a próxima pescaria com essas feras aqui, ó. Pescador dos Anjos, Carlinho, Fisherman voltando aí pras pescarias. Didi Fisherman, matador e muito peixe pro canal. Até a próxima, valeu rapaziada. Valeu, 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 valeu. Valeu, ó. Ó, oh, ó, oh. Ó, oh, e o balde tá cheio! Até a próxima, fiquem com Deus, obrigado por acompanhar as pescarias aí, minha, esses feras aqui que estão sempre ajudando aí nos vídeos, até a próxima!